You got to talk defensively. Yeah, you got to get under it. Whoa, get back up. Maluco foi mandado pra... Olha o meu vice aí. Maluco... Essa mãozinha! Que é isso? Ah, se o Jordan pode, ele pode também, né? Se o Black Jesus usou a mão no seu lance mais famoso da carreira, o que, que o Triangle não pode? Vamos lá! Com o Dash Crossover, significa o quê? Tipo assim, os crossovers mais brabos da NBA, né? Acho que não sei se tem uma tradução pra Cold Dash, né? Do inglês. Mas enfim, os melhores dribles aí da NFL, da NBA, nos últimos tempos. Vamos ver. Essa jogada, ela precisa ser um pouco mais reverenciada. Ela é muito pica, essa jogada. Caralho, eu tinha apagado essa jogada da minha memória, moleque. Olha o Stephen Curry, mano. Que isso, mano. Olha... Que? Meu Deus! Nossa, olha o Derrick Rose. Esse é o Prime Derrick Rose, né? Que é o antes da lesão, não é? Kawhi. Ei, isso aí não contou. Double kill pro Kawhi, hein? Não, isso aí não pode contar. Isso aí não pode contar. Opa! Man down! Homem ao chão. Jason Tatum. Caralho, faz tempo que eu não vejo esse lance do Jason Tatum no Paul George. Olha o Rosinho. Kevin Durant, tu caiu nessa? Nossa senhora, what a separation. Chris Paul. E aí, Mike? Trae Nossa senhora, mano. Cara, e eu já falei isso aqui, né, mano? Vocês que não têm costume de jogar, eu também não tenho tanto de jogar. Ai, mata separation. James Harden, baby. Cara, você acha que assim, ah, como é que esse cara ele não. Mano, o corpo vai pro lado e o tornozelo vai pro outro mesmo, mano. Esse é foda do Godal. Esse é foda. Nossa senhora! Esse do Godal é. Nossa! Não, esse é sinistro, moleque. De Ajit. Meu Deus! E aí? Oh, esse. Malco desistiu. O Wesley Matthews, Malco desistiu. Valeu, Kenzo! Valeu pelo Prime! Não era o Wesley Matthews ali, não. Valeu, Kenzo! Ah, isso aí não. É crossover, vai. É. Mas não chega a ser um drible, né? Meu Deus! Baby Jamoran. Nossa senhora. Damian Lillard. We weren't even sure Jalen Brunson was going to play to his foot on Sunday, and he comes up with a 30-point game despite being questionable. Meu! A homecoming for Brunson. Caralho, pô, esse aqui é um clássico, né? Game despite being questionable coming in. A homecoming for Brunson. He just put the Bulls away with a triple.
Indiana's 4 of 5 from long range. Esse do Durant também é uma. Durant goes down. Durant has got a highlight. Cara, tu vai ficar. Mano, tu vai ficar grudadinho assim a pedir pra ir pro chão, mano. Caralho, que humilhação absurda. Olha o piscina. A cara dele, tipo assim, é que as pernas, ela não. A cara dele, as pernas não respeitam o corpo, é doideira, mano. Um cobreco. Que isso? Ah, esse doidão também, porra. Ah, isso aí não tem muito o que fazer, o cara é muito grande pra marcar um maluco desse rápido. Esse cara aí foi casado com uma Kardashian, inclusive, né, que tava marcando. Crispo. Olha o risadinho aí, ó. Isso aí pra dar uma lesão é um 2, tá? Nossa! Meu Deus, tinha esquecido desse lance. Meu amor! Nossa! Que humilhação, meu Deus do céu. Eu sou porra. Eu tô no limite, Brasil. Caralho, moleque. Pô, essa é porque essa daqui é muito fácil. Tipo assim, o cara foi desjuntado. Tipo assim, tiraram o disjuntor do cara. Da tomada, mano. O maluco desmontou como se fosse uma criança, mano. Olha o Stephen Curry. Ele tem essa mania feia. Ele tem essa mania feia. Inclusive, eu acho que dava pro Stephen Curry ser mais driblador. Ele é bastante. Pô, ele tem um handle bom, né, mano? As pessoas esquecem disso de vez em quando. Ai, Chris Paul! Chris Paul! Que isso, mané? Paul George tells Chris Paul, mind your business. Get out of my way. Aí é foda. Upper body strength. Tem que fazer, rapaz. Empurrãozinho, isso aí faz parte. Essa mãozinha aceita. Ah! Que isso? Moleque, eu nunca vi esse lance. Meu Deus do céu, caralho, moleque, eu juro pra vocês que eu nunca tinha visto esse lance, moleque, que porra é essa, caralho, meu Deus do céu. Eu nunca tinha visto esse lance, mano. Nunca vi. Passou por mim, mano. Oh, meu. Caralho, quase que ele derrubou o maluco, mano. Um giro. Isso aí é takeover ativado, não tem como. O takeover de arremesso é muito roubado. Tem jeito. Olha lá. Olha lá. Quando o takeover de arremesso tá ligado, esqueça tudo. Tesouro. Ah, não. Foi lindo. Foi lindo. Pô, mas a defesa tava em cima do Josh Hart, pô. Valeu, Josh Hart. Guerreiro. O quê? Ué? Ué? Olha o Prime Hard. MVP move. This one making Ricky Rubio fall to the ground. You gotta talk defensively. You gotta get under it. Whoa, get back up. Maluco foi mandado pra. Ó, meu vice aí. Maluco. Essa mãozinha! Que isso? Ah, se o Jordan pode, ele pode também. Se o Jordan pode, ele também pode. Né? Se o Black Jesus usou a mão no seu lance mais famoso da carreira, por que, que o Triang não pode? O tropeçar realmente.
O tropeçar invalida, né? Olha o Maxey. NT Maxey. Chris Paul. Caralho, tem muito do Chris Paul, hein? Pô, olha. Pô, ninguém ter corrido lá foi uma sacanagem. Cara, o Bledsoe não foi, cara. O Bledsoe é um filho da puta, né, cara? Pelo menos pra fazer o Chris Paul errar, cara. E aí não vale... Ei, Oladipo! Mendel! Nossa! Me derrubaram aqui! E aí, Ludi? Cara, olha o Paul Pierce. Ei! Ei, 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 ei! Meu amigo, Tony Parker. Upper under! Tony Parker. Lance Stephenson, tá? Nossa, que bonito! Upper under! Ei! Esse jogo aí foi o jogo da humilhação, né? O Dallas humilhou o Phoenix. Olha o Chris Paul. Caraca, tem muito lance do Chris Paul. O Chris Paul, cara, o Chris Paul tem o seu handles, né, mano? Olha o teu armador aí, ó, o Franklin. Nossa, o Triangle no chão, velho. Essa é foda. Essa aqui é tentativa de assassinato, pô. Radical, bota um pi aí nessa palavra. O YouTube nem pode ouvir isso. Isso aqui é tentativa de, pô. Quem é o que o James Harden fez nesse lance? É loucura, gente. Caralho, esse lance aqui é uma doideira. Esse lance aqui é uma doideira, mano. Os caras... Esse lance é absurdo. Olha esse lance, Ludi. Esse lance é uma loucura, pô. E aponta. E aponta pros dois. E faz essa graça. Esse é foda. Esse é muito humilhante. Puta. Esse é foda porque é contra um cara gigante, né, mano? Pô, o maluco desmonta, mano. Ó. A perninha dele tremendinha pra voltar lá. O corpo querendo voltar e a perna... Né? Fisicamente impossível. Esse é histórico. Kyrie Irving contra Brandon Knight. Aos Estados Novatos. Esse é histórico. Pô, e o pior que esse tem uma história por trás desse crossover aqui em cima do Bledsoe, né? A história de que o Bledsoe falou que não conhecia, né? Tem que contar a história, né? Porque a nossa audiência é rotativa, né? O Bledsoe, antes da série, né, falou que não conhecia. Mandou um né? Nunca ouvi falar. Nunca ouvi falar, irmão. Nem conheço. Só falo de quem eu conheço. O Bledsoe falou que não conhecia o Rozier, né? E o Rozier falou... Nunca ouvi falar. Bledsoe, eu só conheço um. Que é um jogador histórico do New England Patriots, né? Aí... Antes do jogo, o Bledsoe, o Rozier chegou com a camisa do Patriots, né? Tipo, falando tipo que eu também não conheço nenhum Bledsoe. Pra mim, eu só conheço o jogador do Patriots. E aí rolou esse test talk. E aí durante o jogo, né? Do jogo que ele chegou com essa camisa do Rozier, com essa camisa 11 aqui, ó. Ele chegou com essa camisa, escrito Bledsoe atrás, né? Que pra ele só existe um Bledsoe, que é esse do Patriots, né? E aí durante o jogo, o Rozier jogou pra caralho, deu esse crossover do Bledsoe e acertou esse game winner, né? Então tá aí o contexto dessa história. Foi lindo. Bota pra casa, Rozier. O bom Rozier, tá? Diga-se de passagem. Ei, Stephen Curry. Calma, Stephen Curry. Calma. Pô, eu gosto do Rozier oficial, mano. Eu gosto dele. Oficialmente falando. Bom, baita vídeo, diga-se de passagem.